bem-vindos à Excursão Cultural Profunda na Taipa. São grupos locais, artistas locais que têm entretido ao longo dos meses. Estamos na terceira fase. Eu sou o Jorge Val, esta é a Sofia de Chan. Este é o nosso terceiro fim de semana da nossa terceira fase, it's our third stage, third weekend, and the last day dedicated to rock music, é o último dia dedicado à música rock. Vamos estar aqui até o dia 13 de setembro, we will be here until September 13. There's also shows going on in Barra and also in Feira do Carmo. Na Feira do Carmo e na Barra, no Largo do Pagode, no Porto Interior, também estão a decorrer espetáculos com a organização do Instituto Cultural. 我哋嘅活动咧系由文化局所主办啦，而今日咧就嚟到我哋第三个阶段嘅第三个星期嘅第二日啦。咁我哋今日将会咧就摇滚乐嘅演出啦，会为大家带嚟精彩嘅摇滚乐。咁寻日我哋都有精彩嘅表演啦。咁啊，除咗系呢一度我哋龙运豪运之外啦，喺嘉禾墟同埋喺马国庙前地咧，都同样有唔同类型嘅一啲演出嘅。咁而喺我哋龙运豪运呢边啊，完咗今日嘅节目咧，下个星期都会继续有表演带俾大家。 Vamos apresentar a primeira banda. Let's introduce the first group to play today. And they are five friends. São cinco amigos, bons amigos, velhos amigos, old friends. And they formed this band in 2019. Formaram esta banda em 2019. 咁我哋嚟緊呢一隊為我哋演出嘅樂隊咧，就係叫五G樂隊啊，咁就由幾位嘅好朋友啊 ，old friends 咧就係組成嘅。咁佢哋喺舊年2019年就組成啦，今日會係第一隊為我哋帶嚟搖滾樂嘅演出。 Ladies and gentlemen, senhores e senhores, por favor, os vossos aplausos para a banda 5G. Yes, sir. Testing one, two, one, two. You better slow.